Estava triste, então pedi um combo de japa. É bom demais. Eu tomo um baile desses palitinhos. Olha como tá minha mão. Essa é minha vida. Nossa. Nossa, a primeira vez que eu experimentei isso daqui, vocês falaram pra comer junto com o sushi, né? Deixa eu colocar um pedaço nele. Esse negócio parece uma cebola. Eu queria conseguir morder, só que se eu morder, ela vai despedaçar tudo. Hum. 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 Prefiro assim, ó, sem. Não, é muito bom. Veio também essa bolinha de biscuit aqui, que eu não vou comer. E